Ok, queria parabenizar o site Laguna em Foco, que divulga o nosso município, não só para a nossa cidade, mas como para o mundo, né? Do estado do Brasil, e da sua importância de divulgar as baladas da juventude da nossa cidade. Parabéns e continue assim. Laguna em Foco é um veículo de comunicação, de informação eficiente, diverso. Laguna merece ter esse serviço. Portanto, parabéns pelo seu primeiro ano de aniversário, parabéns ao Roberto, parabéns à Ana, e Laguna merece continuar contando com esse serviço maravilhoso de vocês. Gostaria de parabenizar o site Laguna em Foco pela divulgação do município, do potencial turístico e pela qualidade das informações. Parabéns e muito sucesso. Laguna em Foco, o site que eu tenho um carinho especial, a primeira cobertura foi na minha casa, na Flame. Tenho uma satisfação de apresentar esse site aqui para a região, através da minha casa. Então, de parabéns, vou fazer um ano. Desejo toda a sorte do mundo, sucesso para todo daqui para frente. Dagoberto, site Laguna, depois que ele fez esse site, ele não faz barrancho? Não. Ele vai tudo quanto é boquinha. É muito coquetel de graça. Não, tô brincando. Laguna em Foco vai fazer um ano agora. Um site que está crescendo muito e com certeza vai ser um dos melhores sites, não só de Laguna, que já é, mas da região toda. Parabéns, Dagoberto. E Dayana? Beleza, estamos aqui para dar parabéns para o Laguna em Foco. Alguém com visão e que acredita na terra e que sabe fazer parceria. A Mística é um grande parceiro e com orgulho que a gente tem essa parceria com o Laguna em Foco. Parabéns, esperamos que essa parceria dure bastante tempo. Renatinho! Laguna em Foco! Estamos aí, Bloco Rosa e Mística. Oi, meu nome é Teta, tenho um salão de beleza aqui em Laguna há 25 anos. Acho que quase todos me conhecem. Fui a primeira a anunciar no site, acreditei no site, até hoje continuo anunciando e me sinto completamente gratificada em saber que estamos comemorando agora um ano de sucesso, um ano de alegria, porque mais pessoas estão acreditando, assim como eu acreditei. Então eu queria parabenizar a Dagoberto e a Daiane pelo sucesso do site. Olá. A equipe responsável pelo Guia Digital Laguna em Foco realmente está de parabéns. Nós, assinantes, estamos muito satisfeitos com as informações e os serviços prestados à cidade. É um site bem diversificado, onde nos é oportunizado a divulgação de nossos eventos, nossos planos, serviços e produtos. Parabéns pelo aniversário e que continuem mostrando o que Laguna tem de melhor a oferecer. Obrigado e um grande sucesso. Parabéns. A importância do Laguna em Foco hoje, a mídia que faz no site, igual nós temos experiência, porque a Cardoso Painéis é parceiro. Parabenizar também o Laguna em Foco por um ano de existência. E aí, com certeza, divulgando marcas. E está com um aninho de vida aí, com certeza vai ser muito mais sucesso. Isso apenas está apenas começando. Todo um ano de vida está apenas começando. Farana, eu estudo na escola Jerônimo Coelho. Represento a Anitta em eventos culturais de Laguna. Queria parabenizar o site Laguna em Foco pelo um ano de sucesso. Quero parabenizar o site por um ano, site novo, bem conhecido na região. O pessoal está gostando, vários elogios. Agora chegou na festa do site, 200 mil visitas, isso é um número muito grande para a nossa região e é de pessoas assim que a gente precisa, pessoal de parceria, pessoal gente boa. A Mente Sonorização desde o começo já pegou firme acreditando no site e eu quero desejar aí felicidade, sucesso, que vai vir muito mais para esse site. Um abraço da Goberto Dano.